Boa tarde, Facebook. Boa tarde, YouTube. Deixa eu ajeitar aqui a minha posição para o YouTube. Fernanda, boa tarde. Eliane, deixa eu ver quem entrou aqui que eu não vi. Budinho, que maravilhoso. Amores, estamos mais uma vez com o nosso portal têxtil ao vivo, tanto aqui no Facebook como aqui no YouTube. Ambas as gravações desse portal vão ficar disponíveis no Facebook e aqui no YouTube. São dois tipos de qualidades completamente diferentes da captação da imagem. Há pessoas que gostam da imagem e do som que está sendo gerado aqui através do celular para o Facebook. E eu acho, para mim, realizar esse projeto, a imagem que eu estou vendo, a imagem que eu estou vendo aqui no YouTube, para mim está melhor, porque no YouTube eu consigo ver o que está acontecendo e como eu estou passando isso para vocês. Cris, bem-vinda. Estamos chegando na reta final aí dessa experiência têxtil, desse portal têxtil aberto, de como de produzir um tecido para que vocês possam, para que vocês pudessem estar me acompanhando. Regina, seja bem-vinda. Muito obrigado, viu? Hoje também teve uma live linda da Silviane e da Cecília. Elas também terminaram um projeto, elas começaram na terça-feira. E tinha muita gente linda na live da Silviane hoje. Foi bem bacana de assistir. Temos muito, muito, muito o que fazer, então eu já comecei aqui. Ontem nós paramos no momento que eu inseri esse arame, né? Então, eu tinha os dois lados. Um lado eu já produzi aqui, né? Depois que acabou a live, para a turma do Facebook ver, eu já produzi esse elemento acontecendo com o arame, tá? Vamos fazer esse outro lado e vamos terminar essa parte que ainda falta. E eu quero estar tirando os dois tecidos, tanto do PA vermelho, que está aqui atrás de nós, atrás de mim, como o tecido que nós estamos construindo aí desde terça-feira. E quem vai ver esse vídeo posteriormente, em outro momento, que não é ao vivo, nós estamos aqui ao vivo, mas posteriormente esses vídeos vão estar aí documentados e registrados. Eu me chamo Alexandra Berti, estou aqui na Avenida São João, em São Paulo, sou tecelão, sou lá do Juazeiro do Norte, terra do Padre Cícero, do meu Cariri, bênçãos, né? E vamos começar a trabalhar. Tá? Ma, bem-vinda, bem-vinda. É o seguinte, então vamos nós. Vou começar bordando aqui esse tecido para depois já já continuar pegando aqui o arame que eu vou fazer esse aqui ao vivo para vocês, tá? E logo depois vamos tirar, deixa eu passar esse papel para trás. Muito bem. Então, o que é que eu estou fazendo agora? Eu estou fazendo um bordado de superfície. Que vocês acompanharam desde a terça-feira da semana passada. E estou envolvendo simultaneamente o fio, esse fio aqui que estava, que veio aqui da parte já tecida, certo? Estou muito feliz porque esse portal têxtil aberto, ele já deu frutos. Está aí a Regina, que não me deixa mentir, eu já vi a Regina treinando e se exercitando nos seus exercícios textos durante essa quarentena. Conto Deus parabéns para ela, porque eu vi a foto no Instagram dela, muito, muito bacana mesmo isso. Me deu vontade hoje de abordar com vocês quanto vale um trabalho manual, como cobrar um trabalho manual, qual preço ou qual o valor do trabalho manual. Mas isso vai ser papo para abordarmos no decorrer da trama que está acontecendo aqui. E vamos esperar que também outras pessoas cheguem para que essa nossa conversa ela gere um bons comentários e boas avaliações.
chegando aqui ao final. E eu vou voltar. Eu tenho este e eu vou voltar com este. Vou voltar com ele aqui, porque eu não quero que vá até o final. Então, eu estou voltando com o mesmo fio que eu estava bordando. Tá? Se por acaso vocês mandarem alguma mensagem, eu não ler na hora, posteriormente eu consigo ler todos os comentários do Face. Do YouTube eu não consegui. Vilma, seja bem-vinda. Rilza, boa tarde. Meninas, como eu sempre pergunto, como está o som e a imagem que está sendo gerada pelo YouTube? Tá legal? O som tá bom? Ó, terminei esse fio aqui e agora eu vou começar com este outro. Liduína, boa tarde, Ítalo, boa tarde. Bem, vamos começar pelo aqui embaixo e vamos subir com ele. Deixa eu ver como é que está a imagem no YouTube. Ok. Fazer um volume aqui nessa parte de baixo. Então, eu vou descer com o fio. Eu estava subindo, eu estou retornando com o fio. Tá? E depois eu subo novamente. Estou criando um volume. Como eu falei ontem, eu estou muito feliz, com esse portal texto aberto, porque eu acredito que vários fios invisíveis que nos unem, vocês aí na casa de vocês e eu aqui em casa, no meu ateliê. Então, eu acredito que esse é um tecido coletivo e sempre quando eu olhar para ele, quando eu tocar nele, eu vou sentir as boas vibrações que aconteceram aí com esse portal aberto, com os comentários que vocês fizeram, ou com as observações que vocês fizeram, ou lembrando da companhia de vocês, de cada pessoa aqui que passou por esse portal, que esteve conosco desde o começo, que veio só para me dar um beijo. Esse tecido vai estar recheado desses fios invisíveis que se entrelaçaram e, quiçá, estão aqui dentro também, né? Essa boa energia de vocês aí vindo e ficando enraizadas, entrelaçadas, atadas, unidas, tramadas nessa trama, nesse tecido manual que foi produzido e criado aí. Quantos dias? Terça, quarta, quinta e sexta, 4 dias. Segunda, terça, quarta e quinta, mais 4 dias. Então, estamos há 8 dias aí trabalhando nessa trama manual aqui no Tear de Pente Liso. E, basicamente, nós usamos o ponto tela, usamos o ponto um por um, usamos bordado de superfície, usamos a renda cariri ou com o nó que dá a volta ao mundo. Usamos fios de algodão e usamos fios fantasias. Que mais que a gente já fez aqui? Deixamos o Rodolfo como protagonista e depois rendamos nele. Criamos estruturas de arame e rendamos nelas. Que mais? Demos algumas boas risadas. Acho que eu consegui tirar algumas dúvidas sobre fios. A Silza Santos, boa tarde. Fernanda, boa tarde. Sandra, beijo para vocês. Alguém deu boa tarde aqui, deixa eu voltar. Tá ótimo. Gorete, cheguei cedo, que delícia. Vamos já tirar esses dois tecidos do terno. O preto já está pronto, tá? Vai ser demais isso. E quero combinar com vocês de, ao invés de fazermos nossa live aonde
Porque, assim, tecnicamente, o projeto, esse portal texto não acaba hoje, ele pode voltar a qualquer momento extraordinário, mas, além de estarmos tirando os dois tecidos dos teares, o tecido ainda não está pronto, né? Como não é um xale que tem aí uma franja, esse tecido não vai ter franja, ou seja, significa que eu preciso fazer um debrum, e o acabamento final nele. Isto é, se a proposta é fazer um tecido do começo ao fim, então nós vamos ainda estar tendo um novo encontro dentro desse projeto, desse primeiro tecido, para fazermos o debrum. E ao invés de eu fazer isso amanhã, sexta-feira, eu estou pensando da gente abrir uma nova live para fazer o debrum juntos no domingo à tarde, às 15 horas. Tudo bem para vocês? Vocês gostam da ideia? A energia circula também. Minha energia está assistindo sua live. Muito bom, Vilma. A Gisele chegou. Boa tarde. Eu que digo, maravilha de você estar aqui conosco. Ó, então, eu não quero o tecido. Ele vai. Deixa eu ver se eu mostro para a turma do Facebook também. Peraí. O que eu estava abordando aqui. Olha, então, o tecido, ele vai findar aqui. Mas eu não quero trazer esse bordado até o fim. E eu tenho essa ponta final para resolver. Como eu venho trabalhando com os meus fios, exemplo, aqui, tá? Como eu venho trabalhando com esses meus fios, eu acho que eu preciso abrir essa porta, porque aqui no YouTube eu estou mais escurinho aqui. Tem uma faixa, uma sombra. E aguardem só. A imagem do Face está ótima, mas a imagem do YouTube. Deixa eu tentar abrir aqui essa porta. Está melhor, mas eu também não pego o rio, porque a cidade hoje está fria. E eu posso afastar um pouquinho mais para cá para ficar melhor. Licencinha, meninas. Ok, organizando a imagem. Então, como eu estava falando, colocar esses fios aqui na agulha fininha não é legal. Que é que eu vou fazer? Eu vou pegar um fio. Cleia, e vou finalizar. Eu acho que vou finalizar com laranja, não com abóbora. Então, eu vou pegar aqui um pedaço dele, tesoura, e aí a gente encerra aqui em cima, tá? Primeiro, vamos às nossas reflexões de tempo. Eu acabei de falar para vocês que nós estamos juntos desde terça-feira da semana passada. Então, nós temos aí terça, quarta, quinta e sexta, e temos segunda, terça, quarta, quinta, 8 dias. 8 dias com uma média diária de 1h50 de live, 2 horas. Mas vamos fechar em 2 horas, tá? Deixa eu colocar aqui. Significa que a gente tem em cada dia 2 horas, vezes 8 dias, nós temos 16 horas na produção de um tecido. E claro que não são só essas 16 horas, né? Teve aí o tempo que veio para montar o ordô, então vamos colocar mais 1 hora para montar o ordô em texto PA. Então a gente tem 17 horas e vamos colocar mais umas 2 horas que eu fiquei fazendo as rendas ou as tramas no ano. Eu mostrei no primeiro dia como fazia e depois as rendas eu fui fazendo posteriormente às lives. Então, por exemplo, esse aqui, a gente terminou ontem a live com o arame assim. E aí aqui eu já tenho, ó, ele pronto. Então vamos colocar aí mais 2 horas. Não, vamos colocar mais 4 horas, porque eu não gastei só 2 horas. Nesses dias todos eu trabalhei um pouco mais. Então nós temos 22 horas trabalhando no único tecido. Isso dá quase um dia todo, 24 horas, certo? Eu acho que há pessoas que trabalham 24 horas seguidas, se for necessário. Mas não é o caso na vida real, no dia a dia. Eu não trabalho 24 horas seguidas. Então, a gente vai aí dividir
a produção desse tecido para ele ficar pronto na vida real, 3 dias. 3 dias. É isso. Consegue fazer uma trama experimental, agora isso trabalhando manhã, tarde e quiçá um pouco da noite, certo? Aí. Olha, um monte de mensagem aqui parada no Facebook. Como surgiu em vocês o universo da trama? Segura aí, Sandra, que eu respondo já. Hoje só passei para te mandar um cheiro, não vou assistir ao vivo. Sônia, depois assista, porque nós vamos estar tirando os dois tecidos dos teares, tá bom? E você é uma delícia de pessoa. Ai, que gostoso. A Estela, muito legal. E a Regina Bens. A Sandra está perguntando como é que começou o universo têxtil na minha vida. O TA entrou na minha vida em 2006, 2006, 2007. Quem me apresentou o TA foi o mestre José Donizete, e eu fui visitá-lo na casa dele com um amigo em comum, e ele na casa dele tem um grande TA de padronagem, tem teares de pentilício, e ele me botou para tecer num TA de pentilício. E a partir dali eu fiquei apaixonado com essa possibilidade de você construir o tecido, que foi uma das coisas que nós conversamos ontem, né? Olha que mágico! Você fazer o seu tecido manual, você fazer esse tecido. E por alguma razão, por algum motivo, não sei se eu já fui tecelão em outra vida, se eu tinha familiares ou amor que teceram em outras vidas. Eu sei que eu saí da casa dele e disse: eu quero uma máquina dessa na minha vida, eu quero o tear de pentilhice na minha vida. Então eu comprei o meu tear e desde então não parei mais. Era um hobby que se transformou em profissão, era o artesanal que aí atravessou a fronteira para a categoria artística. E hoje eu digo que o meu tecido ele pode estar em todo lugar: ele pode servir à moda, ele pode servir ao design, ele pode servir ao artesanal, e pode não ter função, seguindo aí a arte para embelezar, quer dizer, quando eu digo sem função, é porque assim, eu não sei exatamente se ele é um tecido, assim, eu não destino ele para ser um tecido que vai estar no seu pescoço, na sua mesa, no seu sofá, na sua cama. Ó, amores, deixa eu mostrar aqui, finalizado, então eu finalizei aqui em cima do tecido com este fio cor de laranja, uma luz. Então, eu sei que eu faço tecidos, sou apaixonadíssimo, manhã, tarde e noite, tecendo, trabalhando. Guarda a informação que a gente tem 3 dias seguidos na tecitura desse tecido. Deixa eu mudar um pouquinho de assunto. Sandra, eu consegui responder um pouquinho a sua pergunta? Se não, me faz mais perguntas que eu vou responder. Ó, nós temos agora esse arame para resolver. E esse movimento aqui é facílimo de fazer, porque eu pego o arame aqui, dou um giro por dentro como se eu estivesse dando um nó. E aí, ó, tá aqui, certo? Eu venho com ele e agora vou usar meu alicate de pressão e giro prendendo a ponta solta. Querem que eu faça de novo antes de prender? Então, como se eu estivesse dando um nó, eu venho, girei aqui, coloquei por dentro, trouxe aqui para cima e agora eu vou com o meu alicate de pressão prender essa ponta. Pronto. E aí a gente já tem esse acontecimento aqui. Tá? E agora eu preciso bordar essa parte aqui. Certo? Vamos começar com um fio verde. Sim, verde. Ok.
lembrar o que ela tem no chão, que é o açúcar. Muito bem. O que é que eu preciso fazer agora? Eu não vou, como eu vou envolver o arame, eu não posso só começar já nessa parte aqui que começa o arame. Ó, eu não posso começar já aqui. O que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que entrar com o fio aqui dentro do primeiro fio da trama, para ele não se soltar. Porque se eu entro só direto no arame, ele pode ficar solto. Certo? E aí, como eu vou fazer com dois fios, agora eu pego o segundo. Eu vou fazer isso com os dois. Deixa eu só igualar aqui essas pontinhas para entrar melhor na agulha. Valéria, seja bem-vindo. Beto, querido, seja bem-vindo. Iberê, a Vilma entrou aqui no Face, auxiliadora. Amores, boa tarde para vocês. Vocês estão aqui no meu portal têxtil, aonde podem acompanhar, entrar para espiar um pouquinho o que eu ando fazendo, essa vida de tecelão ao vivo, com esses fios invisíveis conectados com vocês. E essa trama cheia de histórias para um presente e um futuro. Ó, então, estou entrando com o segundo fio aqui. Agora eu tiro da agulha, envolvo o arame a primeira vez, deixa eu me posicionar aqui, e posicionar para que você possa ver. E esse segundo fio que eu coloquei vai entrar aqui. Se eu não tivesse com vocês, teria um som ligado aqui, e agora é a boa disciplina, o amor, o carinho, a vontade de dar forma, porque é um trabalho meio insano, sabe? É um trabalho de formiguinha, é um trabalho que você precisa gostar. Olha, é nó por nó que a gente vai envolvendo esse arame. Existem algumas outras maneiras, como nós já conversamos, de envolver esse arame. Tem gente que só envolve, passa uma cola, envolve e tá tudo certo. Eu gosto de dar esse meu nó. E além de dar o nó, eu vou tirando uma folga que fica para no futuro o fio laceia. Então, assim, se eu não bordo direito, no final, o arame corre o risco de ficar mais visível. Então, até isso, a gente tem que estar mais atento. Não pode envolver o arame de qualquer maneira. A gente tem que pensar no futuro se esse arame corre o risco de ficar visível ou não quando esse trabalho tiver alguns meses de vida. Então, além de eu dar o nó, eu ainda vou tirando a folga que pode existir nessa relação fio e arame. Como esse trabalho leva tempo, então vocês podem aí na casa de vocês, passando helicóptero, vocês podem ir na casa de vocês fazer um café, continuar cozinhando, quem está na cozinha cozinhando, podem sair um pouquinho, porque eu acho que os próximos 30 minutos eu vou estar organizando esse arame aqui, tá? Voltando àquele assunto que nós estávamos falando, quando custa um trabalho têxtil, né? Aí. Certo.
Sabendo que um tecido como esse, nós estamos gastando 3 dias de trabalho, nós fizemos em mais tempo, só que aí eu estou equacionando, eu peguei 8 dias de trabalho, 2 horas em cada dia, deu 16 horas, só que eu estou colocando aí mais 1 hora de montagem do ordume, mais 3 horas sobre todas as coisas extras que eu fiz depois que o portal deixou. Tinha sido encerrado depois da live. Olha a Sandra fazendo um comentário. Quando eu era criança, vinha minha avó fazer tiras de retalhos de tecido e fazia redes incríveis, memória afetiva. Sandra, eu tenho muitas memórias do meu Cariri. Em alguma live eu falei que assim, eu tive a sorte e o privilégio de ruas como a Rua Santa Rosa, a Rua São José, eram cheios de artesãos nas portas das suas casas. Mamãe fazia rede, ela comprava o tecido da rede pronto, assim, alguém fazia tecido da rede e ela fazia com algodão as cordas e o punho da rede. Mamãe foi muito mestre, ela é muito mestre. Hoje em dia ela é uma senhora, ela já não faz mais as redes. Mas mamãe fez muito isso, eu vi muito mamãe fazendo punho de rede lindamente. E você tem toda a razão, assim, se a gente tem aí o tear mecanizado no final do século XVIII, 1786, quer dizer, a gente tem muito pouco tempo de tecido manual. Era muito mais comum, principalmente em cidades afastadas dos grandes centros, as pessoas manterem aí a tradição na produção dos tecidos manuais, para suprir uma demanda da casa, né? Ou suprir a demanda de um vestuário caseiro também. É porque o mundo mudou muito rápido. Depois de, sei lá, 1990, assim, nos últimos 20, 25 anos, o mundo deu vários saltos tecnológicos. E tem coisas que a gente se afastou literalmente desse saber, né? Nós estávamos nos afastando dos saberes manuais por uma série de questões, né? As mulheres tinham perdido aí o prazer de bordar porque muitas técnicas manuais foram usadas para aprisionar as mulheres dentro de casa. É muito, muito doido pensar dessa maneira. Que bom que o bordado, que o crochê, que o tricô, que a tecelagem manual estão tomando novos caminhos e adquirindo outras camadas que não é o de manter alguém preso a um dogma, a uma crença ou a uma moral, a uma falsa moral, né? No caso, aí a sociedade querendo que as mulheres puras e castas ficassem presas nas suas casas só tricotando o seu enxoval, como se elas não pudessem estudar, trabalhar, etc. E aí, quanto vale o trabalho manual, né? Se você tece um tecido durante 3 dias da sua vida, e a gente está trabalhando aí com a produção desse tecido, quanto vale esse tecido? Quando eu conheci o mestre Henrique, a gente falou sobre essa questão de valores, de preço, de quanto vale o trabalho. Eu gostei muito de um posicionamento dele que ele colocou, eu acho que isso lá em 2011, 2012, é 2011. Ele disse assim: olha, Alexandre, quando eu chamo alguém para fazer um serviço doméstico, fazer uma limpeza da casa inteira e a pessoa passa 3 horas na minha casa, vou estar falando valores atualizados, tá? Então eu pago para ela R$ 120. E ela passa 6 horas contadas, e ao final de 6 horas ela sai de casa com R$ 120. Eu digo: ah, ok. Então, quem presta serviço pode estar estabelecendo o valor do seu serviço, né? Sei lá, se você vai fazer uma massagem numa clínica especializada, você vai estar deixando ali, sei lá, você vai fazer uma massagem lá no shopping Frei Caneca. Por 45 minutos de atendimento, você vai estar deixando R$ 100. E quando o tecelão, a pessoa que faz o crochê, o tricô,
Ela começa 10 horas da manhã, 9 horas da manhã, e até 6 horas da tarde ela ficou, ela parou aí para almoçar 1 hora e meia, né? Então, vou fazer um bolo de chocolate com esse friozinho, vai bem. Que gostoso! Boa tarde, Vera. Boa tarde, Silviane. Boa tarde, Sandra. Estamos aqui filosofando. Não, na verdade, a gente está divagando um pouquinho, fazendo essa reflexão de quanto vale um trabalho manual. E para quem está chegando agora, deixa eu recapitular como é que eu cheguei nesse meu pensamento. O que eu disse anteriormente, para que a gente não perca a linha do raciocínio, é que eu comecei a abrir esse portal texto. Ó, amores, então eu venho bordando e aí eu vou manipulando o arame para facilitar o meu trabalho. Então, deixa eu colocar isso para cá. E agora eu vou girar assim para mim para ficar mais fácil. O legal do arame é porque eu tenho essa liberdade, essa autonomia de mexer com ele para que ele. Para que esse exercício do envolvimento fique mais bacana. Então, nós começamos a fazer esse trabalho terça-feira da semana passada. Então, nós temos terça, quarta, quinta e sexta. Aí, nós temos segunda, terça, quarta e quinta. São 8 dias fazendo esse tecido junto com vocês. Ó, a Sandra está falando que a faxina na região dela é 170. E são 6 horas de trabalho, Sandra? Então, é uma boa pergunta. Eu quero saber quanto tempo a pessoa fica na casa. Nós temos aí 8 vezes 2. Esses 2 são as 2 horas de live que nós estamos aí com esse portal aberto, tá? Milena, seja bem-vinda. Significa que temos 16 horas de trabalho. E aí eu comentei que eu ia acrescentar essas 16 horas de trabalho mais 1 hora na montagem desse urdume, só desse. Eu não estou colocando 1 hora daquele, não, tá? Então, nós vamos para 17 horas de trabalho. E aí nós vamos colocar mais umas 4 horas pelas horas extras, meia hora, 40 minutos, que eu fiquei, por exemplo, assim. Depois que acabou a live ontem, eu ainda fui fazer esse detalhe para a gente ganhar tempo. E hoje a gente realmente está podendo tirar esse tecido do tear. E também porque vocês, não adiantava fazer esse lado e depois fazer esse para que vocês não ficassem entediadas aí do outro lado. Ou seja, nós temos aí uma média na produção desse tecido, que logo mais vocês vão estar vendo, de 23 horas de trabalho. Ninguém, assim, eu conheço pessoas, e quando a gente é adolescente, a gente é capaz de passar 24 horas trabalhando, sem dormir, comendo mal, porque a gente está envolvido num ritmo de trabalho que vai lembrar aí ritmo de escola de samba, quando o carnaval já é amanhã e tem que estar pronto e a gente está com essa adrenalina, etc. Então, há situações realmente que você consegue ficar 24 horas trabalhando direto, mas não é o nosso caso. Então, a gente vai dividir essas 23 horas em 2 dias, que dá uma média de 12 horas. Trabalhar 12 horas seguidas, sim, tem muita gente que trabalha 12 horas seguidas, não só o trabalho formal, mas todo o trabalho que a gente tem em casa, porque o trabalho doméstico é um super trabalho doméstico, né? Casa dá trabalho todo dia. Tem que varrer, passar pano, lavar banheiro, etc. Então, eu coloquei que a gente, ao invés de colocar 2 dias de trabalho, eu vou colocar uma média aí na proporção desse tecido que nós vamos tirar de 3 dias. Quanto vale ser 3 dias de trabalho? De quanto você precisa para, ao final do mês, ter na sua conta bancária ou no seu bolso para pagar todas as suas contas? Água, luz, gás, celular, alimentação. Então, eu estava falando que eu tive uma conversa com o mestre Henrique e ele me contou a primeira vez que eu tive uma conversa sobre como colocar preço ou como determinar o valor de um trabalho. E o Henrique me respondeu da seguinte maneira: olha, eu tenho uma menina que vai lá em casa fazer o trabalho de limpeza, etc. e tal, e eu pago para ela R$ 120 por 6 horas de trabalho.
E aí, a primeira coisa que me vem é: e uma pessoa que começa a trabalhar 9 horas da manhã e 9 horas da noite ainda está crescendo? Quanto vai valer esse trabalho? Né? Ó, estou diluindo esse fio aqui, se eu conversando e fazendo as ações, eu explicando o que estou fazendo. Como esse fio aqui já está acabando, então eu não acabo de uma vez, eu diluo um pouco, ó, eu estou envolvendo metade dele. E é ótimo, eu estou em um assunto, já mudo para outro, um assunto mais técnico. Peraí, amor, deixa eu só cortar aqui. Então, dentro dessa questão, quanto nós precisamos no final do mês para suprir as nossas necessidades, para que minimamente a gente possa ter uma qualidade de vida. Então, sei lá, se sua despesa mensal é 2.000, um exemplo, então ao final do mês, quando você soma todas as suas contas e dá 2.000, isso é um hipotético, tá? Significa 2.000 dividido por 30, alguém sabe fazer essa conta? Mas vai, vamos dizer que vai dar X, vamos dizer que você precise de R$ 100 por dia para dar o valor exato. Significa, o que eu quero dizer é que assim, se quando você fez todas as suas contas e dividiu aí por 30, deu R$ 100, significa que qualquer coisa que você faça naquele dia tem que lhe render R$ 100. Para que você possa suprir ao final do mês, ao final dos 30 dias, você tenha esse valor. E aqui eu vou inserir um outro fio, porque a gente já está chegando nessa junção. Só um momento. E aí, se a gente está falando que você precisa, de R$ 100 por dia. Estamos seguindo o exemplo desse tecido, significa que esse tecido começa valendo R$ 300, porque se você gastou 3 dias, esse tecido já nasce valendo R$ 300. Isso. Quando eu comecei tecendo os xales, cachecóis, produtos de inverno para o pescoço, me deram a seguinte receita: olha, você tem que multiplicar por 3 o material que você gastou. É isso? Cara, eu acho que era isso. E aí, só um momentinho, deixa eu fazer aqui esse envolvimento, porque aqui é um momento de divisão de águas, eu tenho que fazer essa junção bem direitinho, então só um momento, amores, que a gente já volta a conversar. E aí vou voltar com esse fio aqui. Marcelo Anderson, abraços Marcelo, a Regina, seu trabalho é maravilhoso. É isso, então vamos. Deixa eu entrar com ele aqui. Vou dar uma volta com ele assim. E já vou pegar ele aqui atrás. Todo uma engenharia para fazer um acabamento bem feito aqui. E a Dani não está aparecendo, esse beijo está sendo envolvido. Foi. Já posso cortar o beijo? Ainda não. Então vamos lá. Esse aqui e esse aqui.
As mãos dançam, os fios dançam. Seguindo ali essa linha do raciocínio, então, se você precisa de R$ 100 por dia e você dedicou 3 dias de trabalho na construção dessa peça, significa que ela começa a ir valendo R$ 300. E paga. Depois eu estava falando sobre o raciocínio de se você compra, se você gasta de material R$ 50, então se você tem que colocar 3 vezes o valor do material, então significa que você estaria gastando R$ 150. Isso eu aprendi na época que eu fazia chaves e cachecóis, que era baseado na quantidade da matéria-prima que você estava usando. Então, se você comprava aquela lã acrílica, que o pacote era R$ 15 e você gastou um pacote, significa que aí você estaria cobrando seu cachecol por R$ 45. Essa é uma maneira de você colocar valor, duas maneiras de você colocar valor no seu trabalho. Mas lá para frente, eu aprendi que se você expõe um trabalho, esse trabalho adquire um valor por ele ter sido exposto. E esse valor, algumas pessoas dizem que é a partir de R$ 500. Então, aquilo, a minha tapeçaria, que quando eu terminei de tecê-la, em 3 dias de trabalho, estava valendo R$ 300, se ela for exposta, o trabalho dela sobe aí para R$ 500. Só que nessa matemática, ela vai envolver uma série de questões. Por exemplo, se eu compro palha de seda, que é uma matéria-prima cara, ou se eu compro lã alpaca, ou compro a lã mais nobre, brilhante, sei lá, é uma matéria-prima cara. Então, assim, a matéria-prima que você usa também pode influenciar esse trabalho. Né? Outra coisa que vai influenciar o preço é o quanto de conhecimento, de conceito, de exposição, o quanto eu consigo articular sobre o meu trabalho, o quanto eu consigo justificar, não sei se é justificar, a existência dele. Então, deixa eu fazer uma comparação. Sei lá, Dona Maria lá do Milagres que faz uma renda, mas infelizmente Dona Maria, por uma questão política, social, econômica, ela é analfabeta e ela viveu a vida toda lá em Milagres e ela faz o crochê lindíssimo dela, ou a renda lindíssima dela, ela não tem conhecimento o suficiente para se articular e ela vai vender isso a preço de banana. É isso que acontece. Então, como a pessoa não tem conhecimento, não tem aí um suporte, ela vai vender o trabalho dela. Se ela não sabe conceituar, se ela não sabe falar sobre o trabalho dela, pode alguém chegar e se aproveitar disso? Estou colocando aqui em voz alta, tá? Mas isso já mudou muito. Eu vejo muitos artesãos empoderados por todo o país, entendendo que eles precisam não só conceituar o seu trabalho, mas assim, ele precisa fazer reflexões sobre o trabalho, ele precisa valorizar o seu trabalho, ele precisa entender a importância do seu trabalho, entre tantas outras coisas. Maria de Fátima, que legal que você chegou cedo hoje, porque a gente está fazendo aí. Eu tô levando, fazendo questionamentos importantes sobre quanto vale o trabalho de um artesão, ou quanto vale um trabalho têxtil, como é que a gente aborda essa questão de valor. Dia desses já tem um tempinho, eu vi uma conversa que era mais ou menos assim: Alexandre, você acha que uma pessoa ela vai valorizar e guardar um trabalho seu? Se essa pessoa comprar um trabalho seu de R$ 100 e outra pessoa comprar um trabalho de R$ 1.000, qual você acha que o trabalho que vai ser mais valorizado, ou qual é o trabalho que vai ser melhor guardado, ou
melhor preservado, o que você vendeu a R$ 100 ou o que você vendeu a R$ 1.000? Qual é a pessoa que vai valorizar mais? E isso me fez também colocar esse questionamento aí dentro desse meu baú para que possa nortear preço, para que possa nortear valor, porque preço é uma coisa, valor é outra. Eu acho que vocês sabem a diferença. Né? Então, nós já colocamos quais as questões? Colocamos a questão de que um profissional autônomo, seja um massagista, seja alguém que faz serviços domésticos autônomo, avulso. Então, há pessoas que estabelecem seu dia de trabalho como R$ 150 para ir na sua casa para fazer uma limpeza em 6 horas. Né? Então, ela trabalhou aí 6 horas. Claro que a gente também tem que levar em conta o seguinte: ela não só trabalhou 6 horas. 6 horas ela ficou na sua casa, mas ela gastou, sei lá, 1 hora no trânsito para ir, 1 hora no trânsito para voltar. Ela sacrifica os seus próprios interesses pessoais ou deixa de estar com o filho, etc. e tal. Então a gente tem essa questão aí que a gente pode estabelecer o dia de trabalho a partir da nossa necessidade mensal. Se você tem aí uma necessidade mensal de ter R$ 50 por dia para ao final do mês ter um valor montante, então a gente estabeleceu aqui, a gente está fazendo um comparativo com uma pessoa que precisa de R$ 100 por mês para ao final de 30 dias poder estar pagando todas as suas despesas. Agora, o Brasil, que é imenso, tem muitas realidades distintas, porque assim, quanto vale R$ 100 aqui em São Paulo é um valor, e R$ 100 para quem está lá dentro do Rio ou Amazonas, esses R$ 100 tem outro valor. Né? Então, assim, até mesmo lá no Juazeiro do Norte, quando eu estou lá, quem gosta de beber vai conseguir beber muito mais barato lá no Ceará do que aqui em São Paulo. Um exemplo: aqui em São Paulo tem lugares que você vai pagar uma água mineral R$ 20. R$ 25. E tem lugares no Juazeiro do Norte que vai estar pagando pela mesma água mineral, que pode ser assim, R$ 1,50, R$ 1, R$ 50. Quer dizer, até o valor do dinheiro aqui dentro do Brasil é muito relativo, né? O custo de vida de quem mora em São Paulo é um custo de vida, o custo de vida de quem mora no Juazeiro do Norte vai ser outro custo de vida. Há uma série de questões que estão envolvidas aí nessa questão de preço. Agora, uma coisa que a gente tem sempre que aprender é valorizar aquilo que a gente faz, valorizar o nosso eu profissional, não ter medo de dizer sim ou não quando isso for apropriado, quando for necessário. Auxiliadora máxima, muito importante, porque esse questionamento sobre preço do valor, artesão tem que aprender isso, inclusive eu. Isso mesmo, tem outro comentário aqui. Olha, amores, é muito legal esses dois portais abertos, Facebook e YouTube. Então, eu tenho recadinhos nos dois lugares, e aí às vezes eu fico trabalhando, não vejo que eu não vejo que os comentários que estão acontecendo. Mas, por exemplo, a Maria de Fátima aqui no Face está falando: é pior ainda, tem muitos espertalhões que se apropriam do trabalho das artesãs, pagam uma bagatela e depois vendem por um preço alto. Essa história é velha, essa história é antiga. Lá no Ceará mesmo, eu cresci cercado dessa conversa de que vinham pessoas aqui do sul ou de outros países. Até mesmo lá no Juazeiro do Norte, assim, aparecem muitas pessoas da Europa e dos Estados Unidos, enfim, que compram coisas lá no Juazeiro e revendem por uma fortuna lá fora. Essa história é muito antiga. O que é importante nesse momento é a gente entender sobre esses processos. Por que é que isso aconteceu? Por que nós deixamos isso acontecer? O que é que faz o meu trabalho aqui no centro de São Paulo ter um valor? E sei lá, vai que tem um tecelão lá no Maranhão fazendo o mesmo trabalho e ele vende por um preço inferior. É assim, é como ele se posiciona, é o conceito que ele dá, é a visibilidade que ele tem. Então, é muito complexo, é uma trama que envolve aí uma série de questões,
Mas, pelo que eu vejo, pelo que eu percebo, vai entrar aí pelo que você está falando mesmo, Fátima, é assim, é a capacidade do artesão ou da artesã estar aí com seu estudo em dia para poder saber ler, para poder saber escrever, para poder saber fazer contas, mas principalmente para conseguir fazer uma produção crítica, uma reflexão sobre os interesses do outro, sobre o seu trabalho, se isso é justo ou não é. Mas, mesmo assim, ainda é muito complexo as pessoas entenderem e saberem colocar o preço correto no seu trabalho. Para isso, o melhor é ter parâmetros. É ter parâmetros, é buscar ajuda. Sei lá, a gente vai ter aí instituições, ONGs, Sebrae, amigos, psicólogos, outros profissionais. Não adianta você estar sozinho com esse dilema para si e não buscar parâmetros. É assim. Vamos dizer que você vive um dilema. Se você ficar com esse dilema só para você, você não vai saber se outras pessoas estão passando por esse mesmo dilema. Mas a partir do momento que você divide os seus dilemas com seus amigos ou com profissionais que você respeita, que você confia, que você acredita, pode ser que essas pessoas cheguem com soluções ou com novas argumentações que acrescentem informação ou ajude você a solucionar esse dilema. Tá? Temos os espertalhões, muito importante esse depoimento. Áurea assistindo, beijo para você, Áurea. Estamos já encerrando aqui esse capítulo, olha que legal. Reta final aqui desse bordado sobre o arame, sobre esse exercício de envolvimento no arame. Falta outra. E o bom é que eu vou conversando e vou esquecendo de dizer para vocês o que é que eu estou fazendo. Eu estou aqui bordando esse arame, bordando ou envolvendo. Agora deixa eu pegar esse outro aqui. Mais uma vez, todos, a todos e todos que estão aí, tanto no Facebook como no YouTube, me acompanhando nesse portal aberto. Não é uma aula específica, mas é vida de tecelão ao vivo enquanto o tecido se faz. É esse portal texto maravilhoso que eu descobri que pode ser realizado. Quando eu fazia as lives no mês de abril e de maio, eu estava encarando como uma aula, assim, claro que sem um compromisso de fazer a coisa perfeita, assim, as lives aconteceram como tiveram de acontecer, o telefone caiu no chão e eu ficava passado, mas dava continuidade, eu não tinha os melhores ângulos para minha mão estar sendo filmada, mas mesmo assim dava um jeito e a cada live nova, ora eu prendia o celular na arara, ora eu prendia um cano, e assim foi maravilhoso, mas ali eu tinha ainda, havia uma questão de eu estar ensinando uma técnica, eu estava demonstrando a técnica. Nesse portal texto de dividir com vocês como é que eu faço um tecido, eu preferi não encarar como uma aula, mas sim como uma maneira carinhosa de estar perto de vocês e de ser embalado por esse afeto e esse carinho que acaba aí existindo entre nós. Então, assim, os recados lindos, sabe, os elogios, a troca de afetos, esses fios invisíveis que estão vindo aí, tanto de quem está me assistindo no Face, de quem está me assistindo agora no YouTube. Isso é maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Pergunta sobre essa questão de como colocar preço no trabalho? Eu falei sobre a questão do trabalho ser exposto, eu falei da necessidade de você entender de quanto você precisa por dia para, ao final do mês, você conseguir suprir com todas as suas necessidades para ter minimamente uma qualidade de vida. Falei que você precisa aprender a se valorizar e colocar
saber colocar preço para que esse preço justifique o valor do que você faz, né? Que isso pode ser por dia de trabalho, o valor da matéria-prima pode ser agregado, o valor do quanto você estudou para fazer aquilo também pode ser agregado. Ó, amor, a gente está chegando nessa reta final, eu não vou terminar com esse fio e aí eu vou colocar uma cléia, para fazer essa última parte aqui. Porque aí a cléia eu consigo colocar na agulha com ponta e fazer esse acabamento. Acabamento. Tudo bem com a imagem, com o áudio? Eu sempre pergunto isso, é uma insegurança boba, mas assim, pode ser que eu não pergunte e vocês estejam com um som mais baixo. A Tice está assistindo, a Glória, bem-vindos, a Verônica, a Maria de Fátima está fazendo o seguinte comentário. Na minha pesquisa sobre tecelagem no Brasil, presenciei muitas cenas do tipo, a dona do ateliê que dá nome à marca, contrato com pessoa com muita competência e criatividade, por um salário. E aí não. Por um salário mínimo por mês, ver mais. Eu estou lendo aqui um recadinho que a Maria de Fátima colocou. Eu amo a Maria de Fátima, uma pesquisadora, doutora, linda, professora, lá na Faculdade da Bahia, Faculdade Federal da Bahia, se não me engano. E ela está dizendo assim: deixa eu ler para vocês. Na minha pesquisa sobre tecelagem no Brasil, presenciei muitas cenas tipo. A dona do ateliê, que dá nome à marca, contrata um tecelão com muita competência e criatividade por um salário mínimo por mês. Cada peça que vende é quase o salário do tecelão. E as pessoas que compram as peças não sabem da existência do tecelão. A pesquisa foi feita nos anos 90, hoje pode ter mudado. Mais ou menos, assim, a gente sabe que ainda existe essa realidade. Ainda, a gente sabe que existem muitos espertalhões. Eu não tenho visto muito noticiários, mas assim, a gente. A cada noticiário a gente vê as pessoas querendo se dar bem em cima das pessoas. Isso é muito feio. E isso sempre existiu no mundo da moda. Agora, estamos nós vivendo um momento de pandemia e de revisão e de transformação, e que juntos aqui, entrelaçados nesse portal texto, a gente está lançando sementes para que novas relações de trabalho com mais. Equidade, com mais justiça, com mais divisão de bens, né? É assim, que horror saber que os 40 ou 60 homens mais bilionários do Brasil ficaram mais bilionários e enquanto a maioria dos brasileiros perderam. Então, é muito, muito complexo essa questão de divisão de bens e valores, de matéria e de dinheiro. E é aquilo que eu penso, né? Assim, depois que eu perdi minha irmã no ano passado, a irmã amada, querida, que me ensinou muito, a Luciane, que foi uma perda muito triste. E eu já pensava dessa maneira, então, assim, quando a gente parte desse mundo, que dinheiro que a gente leva conosco? Nenhum, né? Então, só para a gente ter status durante essa vida, para a gente passar por cima do outro, é claro que o dinheiro pode trazer muita qualidade de vida e pode trazer coisas incríveis, mas você acumular sem compartilhar com o outro, sem permitir que o outro viva aquilo que você experiencia, você querer aquilo só para você. Tenho medo dessas pessoas, assim, tenho medo, não, eu não quero nem estar perto dessas pessoas. Não é o tipo de energia que eu quero na minha vida. Acumular riqueza sem compartilhar. Né? Então, torçamos por uma nova humanidade onde essa questão de matéria e de valor seja mais justa. Amor, terminei esse lado e ficou incrível isso, esse objeto acontecendo.
Falta pouco, agora eu vou só fazer esse acabamento e o ponto de travamento aqui, tá? Então, vamos pegar esse vermelho, rubro, e que rompam os tambores, porque a gente vai já estar tirando essa tessitura e vamos ver o resultado do que aconteceu. Eba! Aqui o pessoal do YouTube está tão caladinho, não vê mais nenhuma mensagem. A última foi da Regina, o som e a imagem ok. A Sandra falando que está tudo bom, seu trabalho maravilhoso. Parece uma pulseira. E olha que legal, porque quando vocês verem essa exposição, vocês vão poder segurar o tecido assim. Vão poder interagir com a trama. Se o Ito ainda continuar na live, a gente já pode mandar café, que eu amo. Vamos aguardar mais aqui. Ele é para estudar italiano. Ele ama a Itália. Porque parte da família dele é italiana. E ele é apaixonado por Ornella Vanoni e Sofia Loren. Bom, agora eu já estou bordando aqui essa lateral. Deixa eu ver como é que está a imagem para o pessoal do Face. Já vou vir para cá. Tem alguém trabalhando aqui embaixo do prédio. Vocês estão ouvindo também o som de martelo? É isso, é vida real. Cada um tentando cumprir aquilo que é a parte que lhe cabe da melhor maneira possível e bem, né? Eu estou muito triste assim hoje saber que nós chegamos, atingimos 90 mil pessoas que desencarnaram nesse país. Isso não é normal e eu não quero normalizar isso na minha vida. Muito triste. Que a gente se solidarize com as famílias que perderam os seus parentes, né? Que triste, muito triste. 90 mil mortes. E me desculpe os eleitores desse presidente, mas assim, ao invés dele se preocupar em termos um ministro de saúde e uma equipe de profissionais realmente capacitados e técnicos no Ministério da Saúde, nós não temos isso. Me desculpe os militares, mas eu não acho que eles estejam fazendo um bom trabalho, sabe? Ao invés do presidente se preocupar com essa situação de pandemia, ele está preocupado se os amigos dele estão aí com em todas as suas redes sociais acessíveis, enfim. Três. Muito bem. Reta finalíssima. Esses dois fios eu vou cortar e eles vão entrar posteriormente no acabamento. Eu vou entrar com esse fio para que ele vá para o outro lado, porque esse fio vermelho vai marcar aonde eu vou fazer o debrum. Certo? E agora nós vamos fazer o ponto de travamento do trabalho. E no tecido do TA. Incrível. Chegando agora e gostando muito do que estou vendo e ouvindo. Amor, já estamos aí há 1 hora e 6 minutos nessa prosa texto, nesse portal texto aberto. E seja bem-vinda à sua presença. Eu agradeço muito. Carlinhos, seja bem-vindo.
E aqui o ponto de travamento é, peguei um fio qualquer, como esse fio vai desaparecer na hora que a gente pega faz o debrum, ó, então eu entro aqui no meu primeiro fio, uma volta, duas voltas, e aí é o nosso mesmo ponto de travamento que eu estava fazendo aqui, agora eu faço para travar o tecido. Então vamos lá. No começo eu pego de dois fios e depois eu vou pegando de três fios, tá? E as minhas mãos dançam. Eu já consigo ter uma regularidade, tá? E isso é prática, isso é treino. As duas mãos trabalham juntas, simultâneas. Os dedos aí têm a agilidade de uma pinça ou de uma garra, porque é muito interessante como há um entendimento motor, tanto do braço como da mão. Às vezes eu faço isso em pé, mas agora eu estou fazendo sentada. A turma do Face nem está conseguindo ver. Deixa eu colocar mais para cá assim. Desculpa, amores do Face, porque como o telefone está mais fixo de vocês, então. Então vamos lá. Reta finalíssima. Atenção, que a gente vai já tirar esse tecido. Que emoção, que gostoso. Um tecido que vai ficar aí marcado na minha história. O tecido que eu fiz aí a partir desse portal texto aberto e eu ficando aqui tagarelando, falando, falando, e tecendo e fazendo bordado de superfície, envolvendo arame, vocês comigo. Muito gostoso. Esse portal aberto aqui, tanto no Facebook como no YouTube simultâneo. Essa documentação, um texto incrível que nós estamos criando. Eu digo nós porque, assim, tem outros profissionais maravilhosos, a Ivone Rigobello fazendo, entrevistando pessoas. Eu vi a Ivone com a Rossana Cimento, a Silviane, maravilhosa, com o seu ateliê texto de Teresópolis também, aí com 27 aulas documentadas lá no YouTube. Incrível. Parabéns, parabéns a todos que estão fortalecendo esse movimento texto aqui no Brasil. Chegou a hora. Vou organizar como é que vocês vão estar vendo agora a gente tirar esse tecido. Meu Deus do céu, que lindo! Primeiro eu vou subir aqui a imagem aqui do YouTube. Deixa eu posicionar também o TA aqui. Olha, chegou um café. Amores, mais 2 minutinhos. E se você quiser ficar aqui, eu vou já tirar o terceiro, se você estiver vendo do celular. Chegou a hora, terminamos. Amores, enquanto uma pausa de 2 minutos. Pode, pode sim. Obrigada, viu? O meu café que o Ivo trouxe. Então, me dê 2 minutinhos. Eu ia organizar agora o TA para tirar, mas eu vou beber um café primeiro, né? Servidos, servidos. Vamos nós? Enquanto isso, deixa eu ver. Eu tenho que posicionar o celular da turma do Face, de quem está me acompanhando pelo Face. Eu tenho que virar assim, tá? Então, eu já vou fazendo isso. Espera aí. Vai ser aqui, tá boa a imagem, tá perfeita. E aqui eu vou colocar um pouquinho para cá, perfeito. Será que eu fecho essa luz aqui? Não, vai ficar bom. A minha altura aqui. A imagem do Facebook tá legal. Tô ajeitando aqui a imagem para poder abrir o TA, tá? Então eu vou fazer mais isso e aqui eu preciso subir mais um pouquinho. A vida ao vivo, como ela é. Mais um gole de café, TA posicionado para os dois. Aqui. E aí depois eu venho e coloco o TA vermelho. Incrível! Então é o seguinte. Passando o cabo lá fora. Desde terça-feira da semana passada, construindo esse tecido nesse portal texto aberto com vocês. Esses vídeos estão gravados, vocês podem voltar a assistir. Chegou a hora da gente tirar o tecido. Lembrando que a aula que eu vou fazer sobre como se faz o debrum
Eu vou marcar para domingo, 3 horas da tarde, ok? Então, amanhã, sexta-feira, não tem portal texto, no sábado. Se me der vontade, eu até entro, mas para fazer outra coisa. Mas domingo eu estou aqui para fazermos o debron, que é o acabamento da franja, certo? Combinado? Chave de tensão, vamos precisar dela. Ok. Todos apostos, estão todos aí? Tem mais algum recadinho? Ok. Então chegou a hora. Pente preso. Deixa eu girar, alterar assim. Ok. Então eu venho, abro o eixo traseiro e o dianteiro. Começa a desenrolar aqui. Deixa eu abrir mais. Os papéis começam a cair no chão que eu usei no eixo. Vou fazer aqui um mistério, enrolar os papéis. E tá absurdamente lindo isso. Deixa eu sair o papel pra cá. Amores, babado maravilhoso. Deixa eu ajeitar aqui o arame. E aí eu vou tirar essa parte da frente. Reposicionar o PA aqui. Vamos tirar essa fita crepe que me ajudou. Tira-se os fios aqui. Deixa-se aqui. Atenção, vou subir ele devagar, tá? Aí aqui a gente já ajeita isso aqui. Aqui é aquela parte que nós bordamos. E aqui a gente tem a estrutura móvel do arame. E aí eu vou agora passar para que vocês possam ver com mais detalhes. Primeiro eu vou fazer aqui no face, né? A gente tem aí a estrutura do tecido acontecendo. A gente fez aí, estou fazendo no Facebook primeiro e depois eu mostro para vocês. A gente teceu e rendou. A gente criou essa estrutura aberta móvel com esse vazamento, certo? E aí a gente foi vindo, foi vindo, foi vindo, criou esse bordado aqui. E por último, a gente terminou o tecido com esses objetos. Turma do Face, eu vou sair de cena e vou agora aqui no YouTube rapidinho. Amores, que felicidade! Olha isso, o meu tecido, pulseira, eu estou colocando aqui na mão. Então, a gente tem aí esse tecido acontecendo, deixa eu tirar aqui dentro. A gente tem aí a brincadeira de. Olha, se vocês entenderem. Ai, amo. Gente, isso é muito, muito especial. Agora vamos tirar o preto. Ainda falta. Cadê o tear vermelho? Está aqui. Muito bem. Abri essa catraca. Catraca aberta.
famoso. Aí aqui, como o arame sai circular, porque ele estava no eixo, então a gente coloca o arame no lugar, tá? Aqui também a gente faz a mesma coisa. Deixa eu vir para cá para ficar mais legal. Gente, olha que mágico isso. A ideia desse tecido era fazer o corpo de um cachecol, mas com elementos que tiraria a ideia de ser só um cachecol. É um tecido. Onde esse trabalho aqui atrás. Que gostoso de experiência foi essa. Deixa eu só programar aqui. Deixa eu posicionar assim. E deixa eu posicionar assim. Agora eu vou posicionar assim. Vou trazer isso para cá. Seguinte, bem emocionado e estou bem feliz de ter vivido isso com vocês, certo? Ó, a turma, estou falando aqui primeiro com a turma do Facebook. Depois eu consigo ler todas as mensagens de vocês aqui, tá? Gratidão. Preto, ele tá um absurdo de lindo ao vivo aqui. Gente, olha isso. Deixa eu babar mais com a cria. Olha isso aqui. Gente, eu amo. Olha o efeito. Eu tô vendo, assim, tô vendo o efeito na tela do computador, na sombra da tela. E olha isso aqui. Vamos ver mais detalhes. Olha que gostoso isto. Né? Bom, sou pai e mãe coruja dos meus tecidos. Foi incrível ter aberto esse portal Teixo. Foi incrível ter a companhia de vocês. Tenho muita vontade de fazer outros tecidos de outras maneiras, abrindo esse portal, tomara que dê certo. Fazer do jeito que eu quero. Foi lindo, foi muito, muito, muito especial. Hoje a gente vai. Eu poderia até estar começando o Debrum hoje, mas eu acho que a aula do Debrum merece eu organizar melhor a minha mesa. A mesa não está organizada para. Gente, aí eu olho para a pessoa e digo, gente, que detalhe lindo está acontecendo. Né? Olha isso aqui, peraí. Vou mostrar para todo mundo. Gente, olha isso aqui acontecendo. Muito especial. Ou isso aqui vindo. Olha isso aqui vindo. Né? Maravilhoso. Esse tecido preto está muito interessante. Eu acho que os dois estão muito interessantes, assim. Um por trazer a energia de vocês. A Sandra, os dois ficaram muito bons, mas esse preto ficou especial. Esse tecido preto. Gente, vocês estão apaixonados pelo tecido preto. Tem também a energia de vocês, porque ele sempre esteve aqui todos os dias nos acompanhando. Quietinho, silencioso, esteve. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, qualquer tipo de ajuda, a Sandra perguntando, pretinho, toda tarde Sandra dorme. Ele está bem recolhidinho, porque hoje está um dia frio, ele está embaixo do lençol dele, do abrigão dele. Quero a. Silviane, acabei de abrir. Você vai ter que voltar e ver a live, amor, porque foi muito bacana. Então, eu já abri os dois teários, já mostrei e já estou aqui no meu momento de despedida. Já volto para o YouTube. Vou agora encerrar aqui no Face. Muito obrigado.
Domingo, nós estamos de volta para fazer o debrum num desses dois tecidos, combinado? Amores do Face, um bom restante de dia, fiquem bem, bênçãos e proteção para vocês. Estou encerrando aqui só um momentinho. Salvar vídeo. Salvar e compartilhar. Silviane, você que chegou, você quer que eu mostre o tecido novamente para você? Tenho que mostrar, né? Você tem uma saidinha, peraí. Vou apresentar novamente os dois. Olha eles aqui. Então, nós temos o tecido preto maravilhoso, com esses dois acontecimentos, né? E olha, ele é. Não sei se vocês conseguem ver, mas eu trabalhei ele com um fio super babado, que esse fio vai se desdobrando, esse fio vai tendo aí um acontecimento, culmina aqui, né, nessa aba maravilhosa. E o nosso tecido que tecemos juntos, aqui a Silvia possa acompanhar, nós começamos ele aqui, olha. Então, na primeira terça-feira, a gente desenvolveu. E aí, agora o tecido vai ganhar um corpo quando a gente fizer o debrum juntos, né? Então, ele tem esse acontecimento. Na segunda aula, ele ganhou essa estrutura. Nós trabalhamos aí com a renda no próximo tecido. Aí, a gente foi subindo e chegamos aqui no arame bordado, né? E aí, a gente fez aí esse grande acontecimento de babado, né? Bem legal. E por último, a gente terminou hoje fazendo esse acontecimento aqui. E agora, domingo, a gente vai estar. Esse é um tecido que eu vou guardar, assim, vou ter uma lembrança muito boa dele, porque foi nessa ideia de fazer esse portal têxtil com vocês, né? Maravilhosamente bem. Amores, gratidão, gratidão, gratidão. Um beijo maravilhoso. Quem não me conhece, sou Alexandre Berti, estou aqui na Avenida São João. Passamos aí os oito últimos dias, 8 dias, cada dia 2 horas, de 2 da tarde às 4 da tarde. Tirando a live 2, a 2 da quarta-feira, as demais lives foram salvas. Então, a gente tem a live da terça, da quinta, da sexta, da segunda, da terça, da quarta, da quinta, que deu aí 8 encontros. Beijo maravilhoso. Fiquem bem, fiquem em paz. Olha a Silviana falando acontecimentos da alma, que lindeza. Gorete, Alexandre, estou muito feliz de ter acompanhado esses trabalhos lindos. A nossa mãe, quero. Deixa eu ver se tem mais recadinho, porque assim, lá no Facebook eu posso ler depois. Aqui, deixa eu ver, a Sandra, gratidão por ter partilhado esse momento, Deus de criação. Vou ver, que maravilha. Ele vai amar esses arames. Demais, né? Amores, beijo, carinho e muito obrigado. Até breve, quando a gente abrir novamente o portal têxtil, domingo, aguardo vocês.